diferença só de uma fresa própria é o queimado só. Pra tá com quatro facas virando muito perto, né? Isso aí. O que tá acontecendo aí, galera? Você tem essa não é uma ferramenta pra madeira. A ferramenta pra madeira de madeira tem menos corte. É tudo fácil, tá? Colocar acima de seis, vai ficar fogo. Essa retarda aí. Isso aí, ela, depois ela passa cortando, né? Mas não esqueça que essa ferramenta, ela tem quatro facas. Então ela arrepia, né, quando ela solta. Isso na virola, tá? Porque se fosse no MDF, essa que é atrás, fica lisa.